Olá, estamos aqui no Hipertexto 2013 e estamos aqui no Espaço Artes Digitais e Tecnologias Educacionais, onde estão os projetos que ganharam prêmios. E nós vamos falar aqui, inclusive, com o que ganhou o primeiro lugar aí. Nós vamos falar com a Juliana Ujone, que ela é do Rio de Janeiro, que vai falar sobre o X-Mile Learning, que é um projeto de alfabetização, é uma plataforma, na verdade, de alfabetização com base na gamificação. Tudo bom, Juliana? Oi, tudo bom? Então, nosso projeto é um jogo, né, o Mistério dos Sonhos, onde a gente trabalha com três temporadas. Primeira temporada, primeiro ano, segunda temporada, segundo ano, terceira temporada, terceiro ano. Nesse jogo tem as matérias de matemática, língua portuguesa e ciências naturais. Tá? Então, a partir... Você acessa a plataforma www.xmile.com.br. Lá você tem um link, você pode jogar, agora é gratuito, é online, você pode jogar à vontade, com as crianças da sua escola. E nesses jogos tem desafios matemáticos e de português também, onde a criança sempre acaba o desafio. Tá? Nós trabalhamos, então, a criança começa no episódio 1, ela vai chegar no episódio 2, no episódio 2, 3, 4, até o oitavo da primeira temporada. Caso a criança não consiga resolver algum exercício, a gente tem um personagem que é o mediador. Ele trabalha com a criança, então ele vai dando dicas para a criança conseguir chegar ao fim do desafio. Tá? É isso. Que bacana, né? Porque a gente estava conversando antes, por isso que eu estou aqui cheia de informações para vocês, mas antes ela estava dizendo que, na verdade, toda a plataforma é baseada no processo e não no resultado apenas, né? Que, na verdade, o resultado depende muito mais, para o professor uma informação de como ele chegou até ali, né? E como é que esse professor vê essa informação, por exemplo? Tem uma plataforma por trás disso tudo? Isso, então, o professor, somente o professor e os coordenadores das escolas vão poder acessar, eles vão ter um login, uma senha, onde eles vão perceber se essa criança fez sozinho os desafios ou com a ajuda do mediador. Quando ela clicar em cima, são três cores que a gente utilizou, vermelho, a criança somente, quem fez o resultado foi o mediador. Amarelo, com a ajuda do mediador, e verde, a criança fez sozinha. Então, quando a professora vê, por exemplo, a Juliana não conseguiu, ela clica no vermelho e ali vai dizer qual é o desafio que a Juliana não conseguiu resolver. Mas o que seria importante para a professora? Quando ela clica nesse desafio, aparecem os últimos movimentos que a Juliana fez. Então, vai saber qual é o processo, aonde que eu errei o meu raciocínio. E aí tem toda a condição de ajudar em casa. Gente, é um super projeto, vale a pena vocês pesquisarem, olharem, porque está falando de alfabetização, né, que é muito importante hoje. E tem alguma perspectiva já para o futuro, para a gente finalizar, Juliana? Tem alguma ideia? Porque aqui só é primeiro, segundo, terceiro ano. Vocês querem continuar mais com esses projetos? Isso, a gente, em 2014 até 2015, a gente quer fechar o Ensino Fundamental 1, falta o quarto, quinto ano, a gente já está fazendo a pesquisa, só que seria no Mistério dos Sonhos, seria outra história, que nossos jogos são narrativos, e para a educação infantil, que a partir do ano que vem é obrigatório 4 anos de idade, então a gente já está pensando nesse público também, Educação Infantil e Ensino Fundamental 1, e até 2018, por aí, até o Ensino Médio. Faltou uma coisa muito importante que eu esqueci de falar, que esse projeto foi todo baseado em colaboração. Conta pra gente como que foi o nome, os avatares, os bonequinhos, como é que funcionou essa pesquisa? Então, a gente faz, antes de ele virar o game, a gente fez a pesquisa com as crianças, nós trabalhamos personagens, roteiro, o nome, o próprio nome, Mistério dos Sonhos, foi uma criança de 6 anos, o Matheus, que escolheu. E a gente contou a história pra ele do game, como seria o game, e a ambientização... Como seria o cenário desse game, aí ele sugeriu o Mistério dos Sonhos, várias crianças sugeriram vários nomes, e a gente votou, e esse foi o principal. E os personagens, que tem 5 avatares para as crianças poderem ser esse guardião do sonho, são sempre com características dos desenhos das crianças. Então, se você não entendeu muito bem o desenho, não se preocupe, não é você que tem que entender, são as crianças. Valeu, muito obrigada, Juliana. Obrigada a você.